Vamos que vamos, galera, para mais um videozinho aqui. Hoje quero dar uma dica para vocês. Peugeotzinho 1.0 16 válvula. Sabe quando você liga o carro e fica aquele tec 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 batendo lá em cima? Então, esse tec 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 lá em cima, o caso dele tá aqui embaixo. Aqui eu tirei a tampa do cárter, né? Fica a tampa do cárter aqui, eu removi a tampa do cárter e fui dar uma olhadinha aqui para ver o que era o problema do tec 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 tec. Aqui, ó, tá vendo? Ó, esse é o, acho que dá pra você escutar bem, ó. Aqui, ó, no girobrequim e tá solto. Esse é o tec-tec que dá lá em cima no motor, que parece que tá batendo ferro com ferro. Aí, meu ajudante, pico-pico. Vamos lá? Então é isso, galera. Quando teu carro tiver com tec-tec-tec-tec lá em cima, esse carro aqui, o Peugeotzinho 206 1.0 16 válvula, não tem tucho. Você vai em algum lugar aí, os caras falam, não, tá batendo os tuchos. Mas não é o tucho, não. Esse tec-tec lá em cima que parece que tá batendo ferro com ferro, é aqui embaixo mesmo, ó, na parte de baixo. Meia linha aqui, né? Batendo. Valeu? Fica a dica aí, espero ter ajudado alguém.